passagem. Já descida para 7 mil pés e da presente pode curvar à direita na proa 150 para seguir o tráfego. Descendo para 7 mil agora, curvando pela direita proa 150, é continuando. What is your departure? Ok, turn left, heading 200 and after 5 minutos, fly heading the taxi position. 209, 1 norte, mantenha o 280, 1 2 0, 34. Bom dia, desça a linha inicialmente até o nível 190, chegada de vista no alto, aguarde o procedimento ILS da pista 28, QNH 026. TAM 3024, chame controle, chame centro Curitiba 124-190, termo 2535. É 1240-1235, TAM 3024, obrigado, bom dia.
Cruzou o grade, approach de Elute, autorizado 6.000? Afirmativo, descendo via agora, autorizado o procedimento, a Renavian aqui da 02 em Elute, reporta visual com Rick. Descendo via após o procedimento, após, desce no procedimento, Julieta Cotelli autorizado, grato. 439 no meio da mantém 210, de escada, confirma. 220, está 39 na manhã. É, de copiado. Instala em 1-2017. Flight BTAC position, Argentina 1-2-3. 25824, tráfego posição de uma hora, agora 18 milhas, mantendo nível 180. O tipo é um Mike Uniforme 2, rumo oeste. E o 98-2, verso 330, grau 08, nós, autorizada a decolagem, pista 28.